Henderson, lançamento, Mané, perigoso, girou, chegou Firmino, limpou, bateu. É virgem? Sim. E tem ainda gente dando lance na sua virgindade. Uhum. Não é isso?
Isso. É, o último que deu foi um gaúcho? É, um gaúcho. Tá. Vamos ver se na plateia tem alguém. 780 mil dólares. Alguém da plateia dá mais. Alguém da plateia dá mais. 780 mil dólares. 8 milhões! 8 milhões para o rapaz do preto. Pode vir buscar. Pode vir buscar. 8 milhões. Já te ligo, tô no estádio agora, daqui a pouco eu te ligo. E aí, galera, tá quantos? O caralho. Gol! São eleitos o presidente, o próximo presidente, Pedro Haddad, e o vice-presidente. É o nosso compromisso. Pedro Haddad e Kaká Cardoso assumem esse compromisso aqui. É isso aí. De trazer o Fluminense campeão. É isso.